Esse aqui é o boot de um Linux, chama Experion, ou Experion, né? É um dos Linux aqui, ó, é de 2021, ó, 8 de janeiro. Deixa eu ver aqui. Eu não vou tirar o Quiet Splash aqui, eu vamos deixar o Quiet Splash mesmo. É o que você vai encontrar. Tem o Quiet Splash, CD-ROM, 7 boot, Casper. Tá, eu vou deixar assim, ó, só apertar ESC e o Enter aqui, ó. Experion Linux. Ele é de 8 de janeiro de 2021. Ele é baseado no Ubuntu. Esse Linux está esperando, só apertar Enter ali, ó, e já vai carregando, ó. Ele está esperando a avaliação ali no DistroWatch. E eu vi uma postagem dele. No canal tem um vídeo que mostra o que você precisa para testar o Linux Experion XFCE. É esse vídeo que está aparecendo aí, ó. Você precisa do Linux, da ISO, precisa de um pendrive e um programa para colocar a ISO dentro do pendrive. Tem muitos Linux que eles testam uma série de coisas, né? Ele deve estar testando a imagem. Ah, tá lá, ó, tá testando a imagem, checking. Eu não vou dar Ctrl C, você dá um skipped. Então, enquanto aquela barrinha não chegar ali no final, ó, vou ver se dá para focá-la aqui, ó. Não dá para ver no celular aqui. Eu vou dar um pause aqui, na hora que ele parar de checar, a gente faz um outro vídeo, um complemento. Demorou quase 2 minutos, 1 minuto e meio. Não marquei exatamente. Agora parece que ele. Eu gosto de tirar o Quiet Splash, porque não acontece isso aí, tá vendo? Ó, que parece que está travado, alguma coisa assim. Mas mostrou o mouse ali agora, então ele está montando, ó. Pronto, já apareceu. Bom, como ele é baseado no Ubuntu, eu vou instalar o programa de gravar a tela dentro dele e já já a gente volta. Bom, então instalei pelo terminal com aqueles comandos, né? Já decorei esses comandos, ó, o sudo apt-get update e o sudo apt-get install simple screen recorder. Então ele já está gravando, seu terminalzinho dele. Bem bacana esse Linux, é assim, tradicional, né? Seu programa que está gravando aqui, ó. Então do lado de cá, a data, o horário não está certo, né? Já o som, deixa eu ver aqui o som. Já tem o VLC instalado, ó. Aqui é a energia, né? Aqui é a conexão de internet, ó. Já pegou o Wi-Fi, tudo, está na conexão cabeada. Que é o programa que está gravando, ó. E os avisos, né? Aqui o área de transferência e o do Not Disturb aqui nas mensagens, você pode ligar. Do lado de cá ele tem o Firefox, tem o Thunderbird, o VLC e o gerenciador de arquivos dele. Vamos ver qual que é o gerenciador aqui. Deve ser o Tunar esse aqui. É o Tunar. Bem rápido o Linux aqui. Vamos ver se já pegou as outras partições. Ele pegou aqui o meu outro HD. Aqui um programa do Lazarus, está funcionando. Vamos ver o editor dele, qual seria, parece que é o gedit, né? Vamos ver aqui, about é o gedit, um dark bem leve aqui, bacana mesmo. Vamos ver aqui, essa pasta aqui eu tenho um txt, vamos ver uma foto aqui, ó. Vou abrir com o Shotwell Viewer. Visualizador de imagens deve ser. É esse aqui, ó, visualizador. Vamos ver se ele pega aqui o. Eu fiz aqui o Backbox. Bom esse Linux aqui, Backbox, ó. Testar Linux. Esse aqui é um MKV, né? Ah, ele abriu no Handbrake. Handbrake é um programa que. Open no VLC. É um programa
Só que esse aqui está sem som. Deixa eu pegar um outro aqui que tenha som. Camarada Linux MP4. Vamos abrir aqui no VLC, ó. Bom, esse aqui é o boot Já do pegou o som, tá vendo? camarada. É um. Já pegou o som. Bem legal aqui. Aqui ele abriu o Windows. Onde eu fiz os downloads, eu fiz pelo Windows. Então aqui vou no Users. Mark Downloads, ó. Eu tenho desktop, tem algumas coisas aqui, ó. E vamos ver aqui o Downloads. Experion. Ele tem um zip que eu tentei montar. Depois eu mostro pelo Windows, fica mais fácil. Eu tentei montar, ele não montou no disquete, eu copiei, ó, no pendrive, né? Ele tem um bat aqui. E baixei a ISO. A ISO coloquei direto no programa aqui. Então aqui já está funcionando bem legal, ó. Bom, vamos ver aqui então o que que ele tem. Ele tem vários aplicativos instalados, ó. Esse XFCE dele está bem legal. Todos os aplicativos, né? Acessórios, ó. Vários aplicativos aqui. Educação, o LibreOffice 7. Gráficos, vem com Color Paint instalado, que é um programa similar ao Paint. Internet, vamos abrir aqui já o Firefox, ó. A gente buscar informações aqui. Multimídia, o Handbrake é um programa que você diminui, compacta o tamanho do vídeo que você faz. O XL, o Simple Screen Recorder, veio para aqui, o gravador de DVD e o VLC. Office, ó, tá com Office 7. Settings. Aparência. Vamos ver a aparência aqui. A aparência aqui são os. Tem um outro dark aqui, ó. Um dark sólido, um azul bonito aqui. Só que esse azul confunde um pouco as letras aqui, mas já mudou na hora, olha. O Grey Bird. O Grey Bird Dark. Esse Grey Bird Dark aqui tá bonito. Mas vamos deixar nesse aqui que tá mesmo, ó. Icons e fontes. Vamos aumentar um pouco aqui, vamos pôr 106, ó. Vou pôr 106 DPIs, fica um pouquinho melhor aqui para aparecer no vídeo. Vamos no YouTube e ver se encontra informações dele aqui. Linux Experion. É, eu baixei por essa página aqui, ó. O site dele tá aqui, ó, tá vendo? Esse tá o site dele aqui, ó. Arquivos. Tem 1.8 a ISO dele, ó. Eu baixei a ISO, baixei as duas, mas o que deu certo foi a ISO. O site dele tá aqui, ó. Ele tinha um outro endereço, mas que não tá funcionando, não tem canal no YouTube, né? Vou pegar um vídeo aqui, ver se ele pega o som aqui, um vídeo pequeno aqui, ó. Esse aqui. Já pegou o som, ó, tá vendo? Já pegou o som. Pois eu deixo o endereço dele aqui. Deixo aí na descrição. Close tabs. Bom, vamos ver aqui o que mais que ele tem aqui. Se ele tem uma loja de softwares. Softwares. Software update. Aqui deve ser o Synaptic. Ele tem o Synaptic. Adicional drivers. Vamos ver a loja de softwares se ele abre. E vamos ver as configurações aqui, né? Let's go shopping. Ele carrega ali a loja. Settings. Aparência, nós já fomos. Desktop. Ah, os papéis de parede, ó. Os planos de fundo, né? O papéis de parede aqui, menus. Ícones, ele deve ter aquele
Painel, não carregou por enquanto a loja de softwares aqui. Software 3.3.1. Como é um Linux novo, não deve estar ainda no. Aqui tem os instalados, ó. Tem os instalados. Bom, vamos ver se ela carrega aqui, né? Vou deixá-la aqui. Vamos ver aqui. Panel. Settings Manager. Ah, essa aqui. Settings Manager, ó. Software Update. Deve ter atualizações para fazer, né? Ah, Language Support. Vamos ver se tem para português aqui. Vou abrir duas, ó. Não, ele está checando. Então, ó. Idioma para menus e janelas. Que só tem o inglês aqui. Install Remove Languages. Deve ter o português aqui. Tem português para instalar. Então, beleza, né? Bom, vamos ver aqui o software. Ele não carregou a loja de software. Às vezes acontece, né? Eu vou procurar aqui. Não vai aparecer, né? Se ele tem o Lazarus. Não tá. Chromium. Não aparece. Updates, ele está dizendo que tá todos os updates. É, a loja de software não carregou. Eu tenho aqui um arquivo, eu não me lembro o comando dele para pegar informações do Linux aqui. Então vamos abrir aqui o gerenciador de novo. Eu até recomendo que você faça isso. Eu devo ter um DVD onde tinha uma pasta com esses arquivos TXT aqui. Eu tinha muitos desses arquivos aqui, ó. Você põe aqui, ó, saber a versão. Eu vou usar esse comando. Ah, essa coisa está branca, essa linha aqui, mas dá para. Esse comando aqui, ó. Então vamos abrir o terminal, Ctrl Alt T. E vamos pegar informações do Linux, olha lá. Xperion 3.lts, Ubuntu, Debian, XFCE de 8 de janeiro. Ele não tem os endereços aqui, ó. Bom, bacana o Linux, bem rápido. Vamos ver se o programa de instalação detecta. Install this software permanently to your hard disk. Vamos abrir aqui, ver se ele abre o programa de instalação. Não abriu. Ó. Executar. Não abriu. Não abriu o programa de instalação. Vamos ver se tem por aqui. Ó. Settings. Install. Às vezes esse ícone aqui acontece isso. Vamos ver. Não abriu. Não abriu a loja de softwares e não abriu o programa de instalação. Aqui esse XFCE tem menu do lado de cá, né? É bem prático esse menu. Tem muitas ferramentas tem nesse Linux. E ele é bem rápido, gostei. Infelizmente, por enquanto não abriu, deve estar. Como é nova, né? Eu vou ver se consigo mandar um feedback para eles lá. Bom, então eu vou salvar o vídeo e vamos ver quanto tempo ele desliga, né? Vou salvar o vídeo. Bom, então ele salvou o vídeo aqui, ó. Já rodou aqui no VLC, ó. Ficou com 12 minutos. Aqui eu tenho que mudar essa nomenclatura aqui, ó. Eu vou pôr Experion 1 e vou tirar essa outra parte aqui, porque o Windows não aceita copiar tudo isso aqui para lá. Isso. Rename. Renomeou.
Agora eu vou copiar aqui para essa partição aqui para o outro HD aqui. Copio aqui mesmo, paste. Pronto, já copiou um arquivo bem pequenininho, só por garantia que já está funcionando. E vamos fazer o logoff, né? Logoff do XFCE por aqui, ó. Shutdown. Vamos ver se com o tempo ele desliga. Ó, já pediu para tirar o pendrive e pressionar Enter. Goodbye for now. Já desligou. Bem rápido, hein? Então fica aí a dica. Se você gostou do vídeo, por gentileza, clique no botão gostei, se inscreva no canal para não perder nenhuma dica e compartilhe o vídeo. A gente se encontra no próximo vídeo.